Vamos lá, vai? Vai. Quero ver, quero ver, quero ver o mexer. O vento balançando, o vento da cabeça. O vento da cabeça. O vento da cabeça. Aqui na Via Norte hoje, esse esquenta do Forró Manaus, que vai acontecer no dia 14 de setembro, quando o Carnatista vai estar lá gravando o outro DVD. Hoje só estamos falando com vocês para que a gente possa fazer um trabalho muito legal, um trabalho bonito para mostrar para esse mundo todo verde. Um trabalho nosso. Muito obrigado, valeu Via Norte! Isso aqui, cara. Quando eu ficar velhinho, eu vou tirar uma. Quando tiver uma fotinha, eu vou dizer pro meu neto.